Olá, vocês que nos acompanham pelas redes sociais. É com muita alegria que nós estamos dando seguimento ao nosso estudo sequencial, cronológico, da Revista Espírita de Allan Kardec. Não cansamos de repetir esse trabalho vigoroso do nobre codificador, que fica ainda um pouco esquecido à margem pelo movimento espírita. Estamos aqui resgatando essas lições valiosas e hoje, neste vídeo, abordando a Revista Espírita de setembro de 1859. Nesse mês da revista, nós vamos encontrar oito textos, onde nós vamos aqui abordar esses textos, a muitas lições doutrinárias para as nossas reflexões, como de hábito. Kardec começa a Revista Espírita de setembro de 1859 com um texto muito direcionado para a mediunidade, para o médium. Nós vamos encontrar muitas lições na Revista Espírita que, inclusive, como esta, serviram de subsídio para O Livro dos Médiuns, que viria no ano de 1861. O primeiro texto Kardec chama de Processos para Afastar os Maus Espíritos. O que Kardec diz, e nós sabemos que isso acontece, que há a intromissão dos espíritos enganadores, levianos, maus, nas comunicações espirituais. Kardec toma como base, porque era a mediunidade mais predominante naquele momento, a psicografia. Então nós vamos encontrar no Livro dos Médiuns muitas referências, estudos de Kardec pegando, usando a mediunidade da psicografia como parâmetro, mas as suas observações lúcidas servirão também para a análise de outras formas de mediunidade. Por exemplo, o texto de hoje, que fala da intromissão dos espíritos enganadores, nós podemos entender ou receber esses alertas de Kardec para a psicofonia, para a intuição. Serão alertas que virão de encontro a outras faculdades mediúnicas. E Kardec fala que é um grande desafio, já que os espíritos se imiscuem muitas vezes nas comunicações, os espíritos imperfeitos tentando trazer ideias equivocadas, tentando distorcer a doutrina, tentando colocar o médium em situação vexatória, porque todas as vezes que o indivíduo defende ou apresenta algo equivocado, falso, ele se vê numa situação difícil, numa situação vexatória. E Kardec fala nesse texto que alguns tentaram criar um sistema, né? Um processo, uma fórmula fechada para afastar a influência dos maus espíritos nas comunicações. E Kardec vai afirmar que essas fórmulas fechadas, esses rituais, muitas vezes, não têm nenhuma eficácia, não têm nenhum efeito sobre os maus espíritos. Portanto, não traz qualquer garantia de que naquela comunicação não haverá essa intromissão. Então, Kardec dá um exemplo aqui: não adianta fazer o espírito jurar em nome de Deus que ele vai falar a verdade, que ele não está mentindo. Então, não adianta criar estas situações para que haja um sistema infalível para que os espíritos não se imiscuam nas comunicações. Kardec fala que os espíritos estão à nossa volta. Nós sabemos isso, é uma lei da natureza, é uma lei divina, esta relação do encarnado com os desencarnados. E ele usa aqui uma expressão muito interessante. Esses espíritos à nossa volta, eles representam a réplica do gênero humano. Por quê? Porque nós vamos encontrar homens bons, virtuosos, homens enganadores, com muitos vícios morais, materializados, sensualistas, etc. Como os espíritos são as almas dos homens que viveram na Terra,
naturalmente que Kardec faz essa correlação. Então nós estamos falando já em muitos textos, porque naquela época, ainda hoje, deve haver uma preocupação em relação à qualidade daquilo que vem do mundo espiritual para nós, os encarnados. E o fato de vir dos espíritos não é sinônimo de garantia, de veracidade, de confiança, porque se há homens que enganam, esses mesmos homens que desencarnam despertam no mundo espiritual, pelo menos no primeiro momento, com esse ímpeto de enganar. Então há espíritos que querem enganar e, portanto, nós temos que estar atentos, cuidadosos. Nós vamos ver que Kardec vai dizer aqui que esses espíritos ou essas invasões que os espíritos inferiores fazem nas comunicações espirituais, na psicofonia, na intuição, decorrem, Kardec diz, de dois motivos: a imperfeição moral da criatura humana e a demasiada confiança que nós temos nos espíritos. Então, as imperfeições. E a que se destaca nessa área da mediunidade é o orgulho. Então, às vezes, o médium se acha uma pessoa detentora de qualidades que ainda não tem, se acha uma pessoa infalível, importante, muitas vezes quer exercer uma liderança dentro de um núcleo religioso, de um núcleo espírita, quer exercer uma liderança, ter seguidores, e isso, é claro, é fomentado pelo orgulho. E o orgulho é um ponto de sintonia com esses espíritos que virão se aproveitar deste orgulho para trazer informações distorcidas, para tumultuar, para causar confusão, para causar disputa, para trazer incorreções para o movimento espírita. Então, claro que as imperfeições morais atraem, facilitam a ação desses espíritos enganadores. Quanto mais virtuoso é o médium, por isso a importância da transformação moral do médium, menos suscetível ele fica desses engodos, desses enganos, estabelecendo por consequência uma sintonia elevada com os bons espíritos, com os benfeitores espirituais. Naturalmente, aqui a importância do estudo também. Quanto mais se estuda a doutrina, seus princípios, a mediunidade, também menos suscetível de engano ele fica. E essa demasiada confiança, né, de que porque está vindo do mundo espiritual para a Terra, é algo que deve ser aceito sem nenhum tipo de questionamento. Então, Kardec chama a atenção para que nós possamos tomar precauções. Quando nós estamos falando desta relação dos encarnados com os desencarnados, portanto, nós, a criatura humana, com os espíritos, toda precaução ela é bem-vinda, sobretudo pelas nossas imperfeições morais, como Kardec falou, e porque ainda pululam em torno de nós também espíritos imperfeitos. Então, Kardec vai falar, tomarmos muito cuidado, né? Ele diz assim: tomar precauções. Como o homem terreno tem que tomar precauções? Ele usa a expressão da época patife, daquelas pessoas que estão ali à espreita para enganar nós, as criaturas encarnadas, e temos que tomar precauções, cuidado, da mesma forma em relação àquilo que vem do mundo espiritual. E Kardec, vai até falar algo importante, que o grande perigo não são as comunicações grosseiras. Porque quando vem uma mensagem e ela é assim, de pronto, de plano, você já identifica equívocos, falhas, traz ideias que afrontam nitidamente os princípios básicos da doutrina, como assim, um exemplo bem bobo, como se o espírito viesse numa comunicação e dissesse que a reencarnação não existe. Naturalmente que é uma comunicação assim perceptível que vem de um espírito inferior. Então, quando as comunicações são grosseiras no seu conteúdo, no seu formato, na forma de se expressar, num linguajar muito chulo, muito baixo, muito rasteiro, naturalmente que aquilo já chama, já nos alerta de plano, de forma que rechaçamos. O problema são aquelas comunicações, como diz Kardec, aquelas mensagens que têm uma falsa aparência de sabedoria.
E há espíritos enganadores que são muito hábeis, muito inteligentes e conseguem formular comunicações espirituais cujas informações equivocadas estão ali nas entrelinhas, muitas vezes tentando trazer, num primeiro momento, ganhar a confiança do médium, para que depois, no futuro, possam trazer ideias mais equivocadas. Inclusive, Kardec cita aqui uma mensagem de São Luís que vem em reforço a esse ponto que Kardec está abordando, e São Luís fala: olha, nós, os espíritos superiores, concitamos, pedimos aos médiuns para que usem o controle da razão, para que possam refletir sobre tudo aquilo que vem do mundo espiritual, questione, peça esclarecimento. Então, ao alerta dos espíritos, porque os espíritos enganadores não querem o uso da razão, o questionamento, querem que aceitemos pura e simplesmente, sem nenhum tipo de indagação ou qualquer tipo de reflexão em torno daquilo. Então, São Luís fala, até porque diz ele, o espiritismo, neste momento, não usa mais de alegorias. A informação que os espíritos estão trazendo é clara, ela é objetiva, abordando questões algumas que o Cristo abordou através de parábolas, porque nós, ainda imperfeitos daquela época, não tínhamos condições de lidar mais diretamente com as informações de uma forma mais ampla, nos faltava entendimento, progresso. Agora, através da revelação espírita, os espíritos estão abordando de forma mais abrangente, de forma assim, mais abrangente, mais profunda, muitas dessas questões que ficaram assim de forma bem sintética, embrionária, a base. Então virão muitos assuntos, vieram e virão muitos assuntos que demandam reflexão, questionamento. Nós vamos ver o próprio Kardec na Revista Espírita, nesse diálogo com os benfeitores espirituais, perguntando, explorando algum ponto, questionando, muitas vezes corrigido no seu ponto de vista pessoal. Então é isso que São Luís está falando. E Kardec vai nos falar algo assim muito interessante, né? Que a grande forma é analisar a linguagem dos espíritos, né? Aquilo que eles trazem, o conteúdo da mensagem. Kardec dá um exemplo, né? É como se nós recebêssemos 20 cartas anônimas, não sabemos o autor delas, e tivéssemos que catalogar essas cartas, cartas que contêm verdades, inverdades, cartas de bom estilo, de um péssimo estilo, de uma linguagem nobre, de uma linguagem inapropriada. Então, a gente conseguiria fazer essa catalogação das cartas pelo conteúdo, pela linguagem, pela forma de se expressar, com as comunicações espirituais da mesma forma. Então, é um texto de Kardec que está na Revista Espírita. Nós sempre aqui recomendamos a leitura na íntegra, porque Kardec vai trazer 14 itens para que nós possamos estar atentos na análise das comunicações espirituais. Então, aqui nós separamos apenas alguns pontos. O livro do dos médiuns, que dissemos, trata dessa questão da linguagem dos espíritos, é para que a gente possa analisar aquilo que vem do mundo espiritual. Kardec, por exemplo, fala que a linguagem dos bons espíritos é sempre digna, é sempre nobre, elevada. Às vezes pegamos algumas comunicações atribuídas a espíritos elevados, e você vai ver, é uma linguagem confusa, é uma linguagem, um linguajar rasteiro, um linguajar assim que não condiz com a qualidade da mensagem que vem da espiritualidade superior. Por exemplo, quando você vai Emmanuel, Joana de Ângeles, Camilo, André Luiz, citando alguns exemplos, Bezerra de Menezes, cujas mensagens vieram através de médiuns como Chico, como Divaldo Franco, Raul Teixeira, que são modelos de médiuns para nós, nós vamos ver que a linguagem é sempre digna, é sempre elevada, dizem o que sabem, não dão palpites pessoais, opiniões pessoais, né? São idênticos no conteúdo, às vezes abordando temáticas semelhantes, mas esses espíritos e outros, né? Trouxemos apenas alguns exemplos dos bons espíritos, eles às vezes eles vão abordar de forma idêntica do conteúdo, usam palavras diferenciadas,
mas o conteúdo, a fidelidade, as bases da doutrina são mantidas, não há contradição. Você não pega um texto de Emmanuel e um texto de Bezerra que colidem, né? Um texto que vai numa via oposta de um outro texto. São textos que se complementam, que estão apresentando para nós a mesma ideia. Isso é muito importante, né? Os benfeitores não impõem, não ordenam, não adulam, não ficam elogiando demais o médium ou as pessoas, porque sabem que o orgulho ainda é um defeito moral presente na Terra e esse excesso de elogios poderá nos complicar aqui na Terra por imperfeição nova, nossa. Nomes veneráveis, não que não possa ser o Espírito, a gente tem que tomar cuidado, analisar, às vezes é um nome venerável. Kardec refutou mensagem assinada pelo Cristo, como aceitou mensagens assinadas pelo Cristo. Então, quando vem o nome Maria de Nazaré, né, quando vem, às vezes, de uma reunião comum da Casa Espírita, vem Bezerra de Menezes, não que não possa ser, esses Espíritos não estão presos, estão se comunicando, criando sintonia, às vezes, com médiuns simples, mas de um bom coração, de uma boa sintonia, esforçados no bem, que é possível que esses Espíritos se comuniquem em muitas casas espíritas. Mas, quando vem o nome desse, recomenda de nós uma cautela adicional, sempre prescreve o bem, sempre em sintonia com a moral cristã, com a moral do Cristo, né? Trazem coisas razoáveis. Os bons espíritos jamais vão ficar trazendo para nós metas inalcançáveis que vão nos afligir. Às vezes vemos pessoas, recebi uma orientação de um médium e tal, que é para eu fazer isso, criar aquilo. Ele fala, e a pessoa abatida, porque é algo que naquele momento está muito longe das suas capacidades. Então, os benfeitores não trazem metas inatingíveis, metas inalcançáveis, distantes do nosso progresso espiritual. Então, eles são razoáveis naquilo que eles trazem, né? Os maus, às vezes, na psicografia que Kardec usou aqui, às vezes são violentos até na escrita. O médium está escrevendo de forma truculenta, né? Uma agitação de forma brusca. Então, são orientações que Kardec traz, são 14 itens que nós sempre recomendamos esta leitura, muito importante essa elucidação. Inclusive, ao final, Kardec narra uma história que aconteceu com ele, de um senhor portador de mediunidade, que trazia um recado dos espíritos para Kardec, que não era nem para Kardec questionar, que era para que Kardec aceitasse e ponto final. Claro que Kardec, pela sua sabedoria, bom senso, percebeu de plano, que aquele senhor estava sendo alvo de um espírito inferior. Fez a correção, explicou o porquê. Disse que aquele senhor nunca voltou, que certamente melindrou. Infelizmente, às vezes os médiuns melindram fácil, por causa do orgulho. Então vem alguém mais experiente, alguém com mais conhecimento, fala, olha, cuidado, essa mensagem está um pouco estranha, vamos pensar um pouco mais, vamos aguardar uma nova comunicação. E às vezes o médium melindra, porque quer que a sua comunicação, que aquela mensagem que vem através dele seja aceita. Que é uma mensagem importante, é uma mensagem revolucionária, reveladora, que merece destaque na casa espírita, no movimento espírita. Aí vem alguém mais experiente e fala, olha, não é bem assim, olha, este ponto aqui não está bem esclarecido, vamos aguardar, vamos observar. E o médium melindra. Mas os mais esclarecidos do movimento espírita têm o dever de, com muita amorosidade e respeito, dialogar com essas pessoas, apontando-se os equívocos, explicando por quê e se colocando sempre na condição de quem está ali para acolher e para ajudar. E se nós somos os médiuns inexperientes, recebendo essas corrigendas dos mais experientes, e às vezes vem dentro de nós aquele melindre, aquele complexo de inferioridade pela aquela correção, aquilo nos incomoda, vamos trabalhar autoconhecimento. Fala, não, a pessoa tem razão, ela tem mais tempo que nós. O que ela está falando tem razão de ser, mas às vezes o médium está fascinado, é desafiador. Nós já falamos a questão da fascinação, já estudamos, portanto é um alerta muito oportuno de Kardec. Aqui também, na Revista Espírita, há um texto chamado Confissão de Voltaire, que é uma continuação. Em agosto de 1859, nós estudamos Voltaire falando, fazendo uma análise da sua vida, foi muito orgulhoso, negou a Deus, e inclusive lá tem a retratação de Voltaire, quando ele agora em vida atacou o Cristo no mundo espiritual,
conhece a grandeza e a superioridade do Cristo, diz que o ama, uma mensagem muito bonita em agosto. E em setembro, nós gostaríamos apenas de destacar, porque ele vem novamente trazer a sua comunicação espiritual, também acontece no formato de diálogo com Wolsey, que foi um célebre cardeal inglês do tempo de Henrique VIII, e ali se estabelece um diálogo, mas assim, quem mais fala é Voltaire, e ele vai falar muito, e aqui nós destacamos isso, ele vai falar do seu sofrimento no mundo espiritual, as situações que ele vivenciou, e aqui eu chamei a atenção quando estudamos no mês passado, porque Voltaire dá detalhes de como ele sofreu no mundo espiritual, de algumas regiões e algumas situações que ele vivenciou, que depois seriam exploradas futuramente por André Luiz, por Filomeno de Miranda, que enriqueceriam a nossa visão a respeito dessas regiões do mundo espiritual. Mas já encontramos uma base, uma semente na própria Revista Espírita, falando um pouco dessas regiões e dessas situações vivenciadas pelos espíritos, né? O que é muito importante. Eu disse que mais lá atrás, mais iniciante na doutrina, eu também acreditava que na época de Kardec nós tínhamos informações limitadíssimas acerca da vida no mundo espiritual. Mas quando a gente vai estudar a Revista Espírita, nós vamos encontrar relatos vigorosos que enriquecem, esclarecem muito a respeito dessas regiões e das situações dos espíritos no além. Mas é claro que nós não podemos deixar de reconhecer que com Chico, com as obras de André, com o espírito André Luiz, depois com Divaldo, Filomeno de Miranda, essa abertura do mundo espiritual se deu de forma mais intensa, o que era até estratégico, pedagógico, uma revelação gradativa, agora com mais detalhes, com mais riqueza de informações, é claro. Mas Voltaire vai falar que quando ele chega no mundo espiritual, por conta do seu orgulho, ele sofreu muito. Ele odiava os irmãos de humanidade, porque se sentia superior a eles, pela sua capacidade intelectual. Diz ele, né, que chegou a negar a Deus, né? E ele chega a falar algo muito interessante nessa comunicação, né? O que eu não teria feito em vida se conhecesse o Espiritismo? Olha o raciocínio dele. Claro que agora, depois de um tempo, depois de arrependido, etc. E aí é uma pergunta para nós, é o quanto nós podemos fazer a partir do momento que nós conhecemos o Espiritismo? Quantas coisas devem mudar para melhor, em nossa vida? Mas destacando esses pontos, ele disse que ficou muito tempo sozinho, não encontrava ninguém, vagando por conta da sua situação no mundo espiritual, descrente, diz ele, né, vacilante, aqui buscando as suas próprias palavras. Então percebo que daí ele ficou muito tempo a só, sofrendo nessa situação por conta do orgulho, isolado no mundo espiritual. E aí ele começa a refletir um pouco. E começa depois de um tempo, ele não diz quanto tempo, mas depois de um tempo ele começa a perceber que deve haver um Deus, um Criador. E aquilo começa a abrir para ele novas perspectivas, né? Ele que estava ali errante, duvidoso, né? E a sós, então ele começa a pensar agora num Deus, diz ele aqui que ele se cansa, né, de viver, de estar naquela situação, de solitário, orgulhoso, né? Ele diz que em alguns momentos a consciência de culpa, ele queria tentar se esconder nas rochas, lembrando depois dos espíritos falando dessas regiões trevosas, cavernas, subterrâneos, fendas em rochas, onde o espírito ficaria aprisionado nos seus complexos de culpa, nos seus erros. Voltaire passa por uma experiência bem parecida. Depois ele vai se arrepender, vai, portanto, começar a enxergar alguns habitantes, diz ele, começa a enxergar alguns espíritos, né? Ele recebe uma ajuda e daí ele é socorrido para as regiões melhores do mundo espiritual, porque ele diz que vi a grandiosidade dos meus erros e tinha que reparar, né? De mestre tornei-me discípulo. Então vejamos que, claro, aqui ele está fazendo uma narrativa que deve ter durado um grande período de tempo no mundo espiritual, desde o solitário, desde a culpa, a tentativa de se esconder, de ficar a sós, de buscar essas regiões isoladas, fendas, subterrâneos.
depois o reconhecimento da grandeza de Deus, depois o arrependimento, o cansaço de ficar nessa situação, ser acolhido, né, conhecer mestres no mundo espiritual que mostrariam a situação dele de discípulo, como aconteceu com André Luiz, que foi médico na Terra e chegou lá e pôde perceber que ele pouco sabia que o conhecimento vigente no mundo espiritual é muito mais amplo do que o conhecimento existente aqui na Terra. Então são essas etapas, né? Ele disse que sentiu necessidade de reparar, né? Então ele vai falar dessas etapas, dessas situações que ele vivenciou no mundo espiritual, que enxergava dentro dele esses equívocos, né? Mas ao mesmo tempo ele foi grato por poder ter auxiliado os homens. Eu achei interessante porque é a característica um pouco de alguns de nós: luz e sombra, virtudes e defeitos. Ainda é uma característica aqui de um planeta como a Terra. Claro que quanto mais defeitos, mais sofremos; mais virtudes, mais felizes. Nosso estado geral acaba sendo melhor, porque Voltaire colaborou para o iluminismo, trouxe convidando a criatura humana a refletir, a progredir, a sair das amarras da religião dominante. Então, a sua vida não foi apenas de erro, de equívocos, né? Esse lado orgulho, negação de Deus, mas ele colaborou muito para o avanço do pensamento humano, né? E isso se constitui em méritos que o espírito depois, vejamos que ele passa por essas etapas e está agora em condições de trabalhar e seguir aprendendo e trabalhando no mundo espiritual, né? Então é muito interessante esta narrativa. E Kardec depois na sua nota diz que essa descrição é impressionante do mundo espírita ou do mundo espiritual, né? Kardec reconhece a grandeza dos detalhes trazidos por Voltaire na sua comunicação. Depois do Palestras Familiares de Além-Túmulo, nós vamos ter três comunicações, né? Não temos condições de detalhar todas, mas aqui nós vamos deixar algumas recomendações. Um oficial do exército da Itália, que ele já havia se comunicado em julho de 59, naquela guerra da Magenta que nós falamos, né? Então ele vai narrar um pouco ainda, dar continuidade à sua fala, como é que eu despertar o espírito em região de combate. Vai falar um pouco que alguns ficam ali assistindo, né? Os bons espíritos ali no ambiente da guerra são movidos de profunda compaixão por ver ainda o instinto da criatura humana predominando, a crueldade, né? As pessoas odiando-se, um querendo impor sofrimento, dominar o outro. Então, os bons espíritos são movidos de compaixão diante dessas guerras que eles veem. Alguns espíritos inferiores também, neste mesmo ambiente de combate, de guerra, alguns se comprazem nessa carnificina, porque ainda trazem uma tendência muito violenta, né, muito agressiva. E Kardec pergunta a ele, nós vamos ver esse texto mais à frente, né? E Kardec pergunta para ele sobre uma tempestade que houve da Batalha de Solferino, que teve ali um desfecho providencial, e porque cessou o combate. Se não, diz ele, se não houvesse essa tempestade, todos os soldados austríacos teriam morrido. Então houve uma tempestade que salvou, embora tenha perdido a guerra, mas salvou uma boa parte dos soldados austríacos, né? Então esse tema aqui dos espíritos durante o combate está na questão 541, questões 541 a 548 do Livro dos Espíritos. Vale a pena a leitura dos espíritos descrevendo essa situação de combate, a impressão daqueles que morrem em guerra, como se vê do lado de lá. Então, e Kardec vai usar até um pouco desse estudo da Revista Espírita, desses espíritos narrando sobre os combates, para poder incrementar essas ideias em O Livro dos Espíritos, né? E essa questão da tempestade, nós vamos ter aqui na Revista Espírita, saindo do Palestras Familiares Além-Túmulo, para que mantenhamos uma conexão de tema. Kardec vai abordar as tempestades, justamente por conta desse item que este soldado trouxe, de uma tempestade com fins providenciais. E Kardec ali vai receber uma comunicação espiritual de François Arago, né, que foi astrônomo, político, físico francês,
e vai falar dessa tempestade de Solferino, onde ele vai dizer que Deus não age diretamente sobre a matéria, né? Que tem os seus agentes dedicados, os espíritos, né? E Kardec vai perguntar, e é interessante que recomendamos aqui, porque duas das perguntas aqui, ou algumas das perguntas que François Arago responde, vai se transformar em questões de O Livro dos Espíritos. Então vemos a segunda edição do Livro dos Espíritos em 1860. Então nós vemos aqui a Revista Espírita sendo este laboratório e sendo importante para as obras básicas, né? Aqui no caso em questão, a segunda edição do Livro dos Espíritos. E desses espíritos que presidem os fenômenos da natureza, nós sabemos que há espíritos em diversos graus, porque Kardec pergunta assim, né? Os espíritos que presidem os fenômenos da natureza formam uma categoria específica no mundo espírita? São seres à parte ou espíritos que foram encarnados como nós, que o foram ou que o serão? Então, outra pergunta 540. Os espíritos que exercem ação sobre os fenômenos da natureza agem com conhecimento de causa em virtude do livre-arbítrio ou por um impulso instintivo e refletido? Uns sim, outros não. Alguns têm consciência, são mais evoluídos, já estão num patamar de progresso, já no estágio liminal, onde eles podem agir com mais consciência sobre os fenômenos da natureza, né? Então, isso é importante. E alguns são mais inferiores, que estão sob o comando, sob o auxílio, sob a tutela desses mais evoluídos que presidem esses fenômenos da natureza. Aqui falando de tempestades, né? E alguns chamam de elementais, então existem esses espíritos mais atrasados, esses elementais que agem sob a tutela desses espíritos mais elevados e executam mais diretamente as ordens e atuam na natureza, atuam para preservar a natureza, ajudam ali na bosques, florestas, ajudam nesses fenômenos da natureza. Há muitas lições espíritas nesse sentido, né? E é interessante que a 536A, que também nós encontramos como referência nesse texto, né, das tempestades, que François Arago está trazendo as informações, dizem que às vezes alguns fenômenos da natureza têm como objetivo, como alvo, a vida humana, mas em outras vezes não tem outro objetivo senão restabelecer o equilíbrio e a harmonia das forças físicas da natureza. Então, na maioria das vezes, os fenômenos da natureza, uma tempestade, têm como objetivo este reequilíbrio das forças da natureza em que pese tragam, às vezes, destruição. Mas muitas vezes a vida humana, como essa batalha de Solferino, a tempestade foi produzida e tinha como objetivo fazer cessar o combate para que não perecessem todos os soldados austríacos. Então vemos que por detrás dos fenômenos da natureza, aí estão os benfeitores espirituais trabalhando a mando do Pai, a mando de Deus, e junto deles outros espíritos mais primitivos, mais atrasados, ainda abaixo da classe nominal, chamados esses elementais da natureza, que ali estão agindo mais de forma inconsciente, mas sob os cuidados dos espíritos superiores. Então vale a pena também ler essa questão 536 a 540 de O Livro dos Espíritos, que fala desta ação. Palestras além túmulo, nós vamos ter a morte de um espírita, que foi um homem de bem, né, que chegou bem no mundo espiritual, feliz, usou bem a fortuna, praticou a caridade, estudou a doutrina, teve a oportunidade de estudar. Então te compara com Voltaire, né, orgulhoso, negando a Deus, e chega numa situação de sofrimento, a sós do mundo espiritual. A morte de um espírito, o Senhor Jota, é diferente. Ele desperta, passa por um momento muito rápido de perturbação que ele nem nota, e já desperta cercado de pessoas queridas, de familiares, alegre, disposto. E ele que diz ele que ele chega tão leve, tão feliz no mundo espiritual, é que como se ele respirasse um ar puro depois de sair de uma sala cheia de fumaça. Olha a expressão, a alegoria que ele usa.
que o corpo grosseiro, pesado, é como se fosse uma sala cheia de fumaça que asfixia e limita as potencialidades do espírito liberto e com a consciência em paz, porque fez o bem, desperta no mundo espiritual leve, pleno, feliz, como se respirasse um ar puro. Olha a analogia que o espírito faz, que eu achei muito interessante. E ele diz que o conhecimento espírita ajudou muito. Há uma questão no livro dos Espíritos que fala, né, que o conhecimento espírita auxilia muito na desencarnação, na chegada no além, mas o amor prepondera. Aqui nós temos uma união das duas coisas, porque foi um senhor que conheceu a doutrina e que praticou o bem. Então ele chega nessa situação, nessa situação de bem, de equilíbrio, de serenidade no mundo espiritual, acolhido por pessoas queridas, né? Então, e ele inclusive fala do desejo de ajudar um irmão encarnado, que aqui na Terra não cuidava das questões espirituais. Então, inclusive, aproveita e mandar uma mensagem através do médium para que chegue ao seu irmão, para que ele se ocupe do espiritismo, para que ele se preocupe com espiritualidade, para que ele estude a doutrina que nos revela esta vida de além-túmulo e o verdadeiro sentido da vida, né? Então vejamos as afeições como são preservadas, né? A morte não apaga essas afeições. Quanto melhor eu estou no mundo espiritual, melhor a minha situação, com mais eficiência eu posso ajudar aqueles que ficaram. Porque se eu estou em sofrimento, imaginemos Voltaire, naquele primeiro momento de sua chegada no mundo espiritual, se ele tivesse a preocupação de ajudar algum familiar que ficou. Ele não teria condições, porque ele próprio estava carente de ajuda. E às vezes um espírito sem condições, em sofrimento, aprisionado ao ambiente doméstico ou vinculado a um parente, e ele se aproxima e se vincula, ele vai mais atrapalhar do que ajudar. Porque a sua presença em sofrimento criará vibrações no campo mental, no ambiente familiar. E às vezes o espírito, inconscientemente, não por maldade, acaba causando mais prejuízos do que ajuda. Em muitas reuniões mediúnicas, nós já tivemos a oportunidade de ver relatos assim, onde o espírito em sofrimento, apegado, próximo dos entes queridos, não percebia que estava mais atrapalhando. Quando ele é orientado acerca disso, ele está tomado de espanto. Então, o ideal é que nós possamos praticar o bem. A doutrina nos propicia a oportunidade de estudar o mundo espiritual, estudar as diretrizes da doutrina, estudar o Evangelho de Jesus, para que a gente possa chegar bem no mundo espiritual, para que a nossa adaptação possa ser mais rápida, sem pressa, mais rápida, para que logo, não que a gente venha ficar preso aqui à nossa família, às nossas afeições, aos nossos entes queridos que ficaram na Terra, mas nós poderemos ter essa liberdade de locomoção para, vez que outra, estamos aqui ajudando, inspirando, acolhendo. Então, essa morte de um espírita é uma comunicação bem interessante quando a gente compara com e analisa com a de Voltaire. São duas situações bem diferenciadas. Há uma comunicação também que eu recomendo a leitura, que é do General Rocher, que também nos remete à questão de um ambiente de guerra. Ele fala que ficou como espectador no mundo espiritual, mas já um espírito um pouco mais equilibrado. Então ele não pactuava, não consentia com aquele ambiente de guerra. E ele que atuou junto com Napoleão I, né, a mando do governante Napoleão I, ambos generais. E aí Kardec pergunta sobre essa hierarquia no mundo espiritual, se ele obedecia a Napoleão I lá no mundo espiritual. Ele diz que aqui não, aqui há igualdade. E aí Kardec faz uma nota para corrigir, porque essa expressão "há igualdade no mundo espiritual" poderia gerar um equívoco. Quando o espírito fala, o General Rocher fala, que não há, que há igualdade, é que lá no mundo espiritual não há essa hierarquia temporal aqui da Terra. Então, muitas vezes, chega lá, nós vamos ver que quem foi chefe aqui não obrigatoriamente vai mandar lá, é superior lá. Quem foi rei, quem teve um cargo importante aqui na Terra, isso não se repete, não se reproduz do lado de lá. Não há essas hierarquias temporárias do poder humano, é nesse sentido que ele fala, mas há hierarquia moral. Há aqueles mais moralizados, os mais evoluídos, como diz o Livro dos Espíritos. Há esta meritocracia, há essas questões morais. Quando um espírito de ordem elevada dá uma ordem para um espírito inferior, é uma ordem irresistível.
e os espíritos superiores só darão ordem que tenha um sentido, que seja no caminho do bem, nada para causar o mal. É óbvio, né? Mas Kardec faz esta observação. Ele recebe, a esposa vai desencarnar logo mais, ele vai ter a oportunidade de acolher a esposa. Veja só, bem no mundo espiritual, ele pode acolher a esposa que chegava. Voltaire já não poderia acolher nenhum parente. Então veja só a situação. O espírita que chegou bem no mundo espiritual, se o irmão desencarnasse, ele poderia estar lá na condição de acolher e prestar um socorro, porque estava bem no mundo espiritual. Então, olha a importância do hoje, da conduta, da ação, do estudo. Olha o quanto nós podemos realizar no mundo espiritual estando em uma situação de equilíbrio. Bem, para acolher, para ajudar e continuar progredindo. É porque ele fala que o general Rocher, que uma das suas ocupações lá era estudar, aprender as leis de Deus. Então, há muito progresso no mundo espiritual. Então, ele acolhe a esposa, que iria logo chegar no mundo espiritual, iria acolhê-la, e diz que reencarnaria em Mercúrio, que é um planeta aqui do nosso sistema solar, mais atrasado do que a Terra, inferior. Ele iria lá em missão para poder ajudar no progresso daquele planeta. Então, olha a transmigração das almas, um espírito missionário reencarnando no mundo inferior. Então vejamos que às vezes uma comunicação espiritual reforça, nos ensina diversos pontos doutrinários, né? E por fim, vejamos como a revista espírita deste mês está bastante rica, né? O Lar de uma Família Espírita, também uma bela lição, uma belíssima lição, porque era Kardec fala da senhora G e os quatro filhos, quatro crianças, mas era um lar diferente. Era um lar que, mesmo antes do Espiritismo se tornar popular, conhecido, eles ali já cultuavam as ideias espíritas, a imortalidade da alma, principalmente. E as boas virtudes. E o que que acontece? Isso tem um impacto no equilíbrio do lar impressionante. Por quê? Porque o marido, antes de morrer, o senhor G, e ali as crianças conversavam naturalmente sobre isso, sobre imortalidade, sobre a continuidade da vida e a prática do bem. Era tão natural, e a gente vê hoje as crianças que crescem na evangelização espírita, vão para a pré-mocidade, mocidade, dialogam naturalmente sobre imortalidade, morte, reencarnação, progresso, né? E isso cria uma consciência diferente, um jeito mais equilibrado de lidar com algumas tragédias e alguns desafios que a vida apresenta. E este lar é um modelo para nós que Kardec cita. É porque o Sr. G, pressentindo a desencarnação, sem nenhuma aflição, chama a mulher e as crianças e fala: olha, estou pressentindo que logo eu partirei. E ali as crianças aceitam com tranquilidade, sabem que e o pai fala: vou ajudá-los o quanto puder do lado de lá, né? O pai deixa essa mensagem, né, que vai ajudar o quanto puder, ele adoece, né, e estarei junto de vós. Então a família não entra em prantos. Mesmo depois de consumada a morte do Sr. G, eles se mantêm em clima de confiança na imortalidade. Sabe que o pai, vez que outra, estaria ali ajudando. Eles criam um dia, né, havia um dia certo, esporadicamente, para conversar com o pai. Então eles evocavam o pai ali aparecia e, através da mediunidade, conversava com eles. Havia uma festa familiar entre o pai desencarnado e a mãe e as crianças, por conta dessa confiança, desta crença nas ideias espíritas, né? E, inclusive, havia o chamado o dia anual dos finados, né? Nós chamamos de finado, dia anual dos mortos. Eles evocavam outros parentes, avós e outros, numa verdadeira reunião ali na casa entre encarnados e desencarnados, onde não havia espaço para tristeza, para luto, para reclamação. Era uma festa, né? Era uma festa. Então eu acho tão interessante essa história, que é o próprio teu lar de uma família espírita. Então hoje, o lar de uma família espírita, onde ali há o evangelho no lar, ainda que nem se todos, pais e filhos, fossem, pudessem ir à casa espírita, maravilha.
todos tendo a convicção espírita, ajude muito para o diálogo desses assuntos. Mas a maioria sendo espírita, alguns sendo espíritas, que haja um espaço para esse diálogo, para conversar, ainda que de religiões diferentes, mas a conversa sobre o bem, sobre o evangelho, sobre a imortalidade da alma, há um espaço para esse diálogo. E a gente conhecemos muitas famílias espíritas, advém um desafio, advém um luto, a morte de um deles. Há tristeza, é claro, há o choro, mas não de revolta. Lidam muito bem com essa situação. O conhecimento espírita no núcleo familiar produz essas bênçãos, essas luzes que Kardec está retratando aqui, que ele fez questão de retratar na Revista Espírita. Situações que muitas vezes outras famílias que não têm tanto, às vezes não têm referência religiosa, não têm referência de espiritualidade, não têm referência de diálogo de assuntos religiosos, de assuntos de relevância moral, ainda que de religiões diferentes, mas tem que haver o respeito e o diálogo. Quando advém um luto, quando advém uma adversidade, aquela família entra num processo de aflição e de tumulto muito maior. Agora, quando há este equilíbrio, quando há, principalmente aqui, o conhecimento espírita norteando este lar, todos ali se fortalecem. Há um clima espiritual de equilíbrio diferente. No momento do evangelho no lar, às vezes se tem algum ente desencarnado, vem o marido desencarnado, vem a esposa, se já está desencarnado, vem um avô, vem um tio, vira uma festa espiritual, sem que haja necessidade de comunicação espiritual, de práticas mediúnicas, porque o evangelho no lar não é para isso. Mas vira uma festa espiritual, encarnados e desencarnados, no comentário da lição, nas reflexões que são propiciadas pelo evangelho no lar, conversa-se de luto, conversa-se de morte, conversa-se dos desafios da vida, de progresso, de melhoria moral. Então, quão importante, o quanto tem feito falta nos dias de hoje, nós podemos dizer, um lar cristão, né? Um sentido mais abrangente, mais amplo, um lar cristão, cujas bases estão assentadas nas premissas do Evangelho, que tem um hábito religioso, que vai não só com o corpo no templo, vai de alma, traz os diálogos, há um esforço pela vivência, há um esforço pela cumplicidade, pela afetividade, pelos bons exemplos. Naturalmente que esse tipo de núcleo familiar que tem essas balizas religiosas muito bem definidas e há um esforço pela prática do bem, acaba transformando aquele núcleo num núcleo de luz e de paz. E a Revista Espírita encerra com aquele Aforismos Espíritas, Pensamentos Curtos, só para fazer a citação. Deixamos aqui a referência para que você possa buscar lá na Revista de Setembro de 1859. Quanto aprendizado! Que bênção é para nós poder estudar a Revista Espírita de Kardec. Muito obrigado. Muita paz a todos.